Para que lado vamos, Tess? O Congresso fica para esse lado. Parecem mais com quem me mordeu. Eles ainda têm rostos. São recém-infectados. Acabaram de se transformar. Tem mais deles por aqui, então. Temos que ir. Vamos lá. Subam. Só para deixar claro, eu não sei nadar. Parece que é raso do lado direito. Me segue. Que bom que a Marlene contratou vocês. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos por isso, mas eu estou tentando agradecer. É claro. Filho da puta. Tem umas escadas ali. Ficando.
boca! Puxa. Abaixe-se! Tem um soldado ali! Como você consegue respirar nisso? Eu não estava mentindo para você. Você viu ele? Não, está vazio. Eu não vi nada. Vasculhe a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam. Ele tá aqui!